Olá, meus amigos, minhas amigas, sou o professor Luiz Antônio Carvalho e com muito prazer, muita satisfação, vamos para mais uma grande aula. Hoje a gente vai trabalhar um produto bastante específico, um produto bancário. Nós vamos falar do vendor e do Compror Finance, né? Ou seja, um produto específico para o financiamento das vendas de uma, de uma empresa e, claro, um outro produto específico para o financiamento de suas compras, né? Ah, vendas, qual é o nome do produto? Vendor, né? Compras, Compror, né? Finança de financiamento, né? Ou seja, é um assunto fácil aí, um assunto tranquilo, que com certeza nós vamos abordar todos os assuntos importantes para a sua prova. Vamos para o conceito. Ó. Vendor finance, né? Vendor finance significa dizer o seguinte, a empresa está financiando as suas vendas. Então a empresa, qual que é a ideia? A empresa vai vender a prazo para o cliente. Essa empresa é conveniada com o banco, tá certo? Vendeu a prazo a prazo o banco vai antecipar esse recebível né vai antecipar essas vendas pagar essas vendas à vista para a empresa né claro mediante o desconto de, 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 de juros né em relação de desconto de juros e o cliente vai pagar a prazo para o banco Pronto, essa aí é a ideia. Professor, por que a empresa faz isso? A empresa é com grande volume, né quer fazer um reforço de caixa, né? quer fazer uma operação financeira. É uma operação de financiamento. Então, Vendor é um produto de financiamento, tá certo? Intermediada por um banco, mediante convênio, em que uma empresa vende seus produtos a prazo. E recebe a vista. Palavra-chave do vendor finança. A empresa vende a prazo para o seu cliente e recebe à vista, né? Professor, o que é de diferente nessa operação? Olha só, vem comigo aqui. A operação é formalizada mediante contrato, convênio, firmado com a empresa vendedora, onde consta que o banco financiará o comprador. Então, olha só, gente, então, embora. O comprador está sendo financiado, mas o contrato é com o vendedor. Olha que coisa interessante, né? Então isso aqui é característica, é o único produto bancário que nós temos com essa característica, o examinador pode cobrar isso de você. O cliente daquela empresa efetuará o pagamento da compra à vista para a empresa vendedora. Logo, embora a linha de crédito seja destinada à empresa vendedora que opera o convênio, quem é financiado é o cliente da empresa e não ela própria. Né? Olha que coisa interessante. Então, no vendor, né, você vai financiar a empresa que vai vender, mas diretamente quem está sendo financiado é quem quer, é? o seu comprador, o né? o cliente que está comprando da loja. Essa é a característica base desse produto bancário. Né? Detalhe importante, é que somente a empresa conveniada precisa ser cliente da instituição financeira. Os compradores não necessitam deste requisito. Por quê, professor? Porque o banco, a instituição financeira, vai financiar quem? A indústria, o vendedor? Não é Por isso que o vendedor finance. O público alvo desta linha de crédito são as distribuidoras, atacadistas e fabricantes, né? Então nós temos aí o público alvo: distribuidores, atacadistas e fabricantes, né? A vantagem para a empresa vendedora é que recebe à vista, reforçando o seu caixa e podendo operar com preços mais competitivos, né? Vem comigo aqui, ó, gente, ó, distribuidores, né? Ó, distribuidoras, né? E atacadistas, né? Olha, professor, distribuidores é atacadista. O que, que acontece? Eu sou uma distribuidora. Olha só para você entender, cara, juízo de valor. Eu sou uma distribuidora, sou um atacadista, né? Então eu sou vendo é atacado. Então eu faço grandes compras, né? Normalmente para eu fazer umas grandes compras, eu preciso pagar à vista. É um dinheiro que eu tenho que disponibilizar. Você ganha na compra, não é na venda, né? E vou estar lá o atacadista. Se você compra à vista, você tem que vender teoricamente à vista, mas o mercado, ela está recessivo o mercado, o público não tem o dinheiro. Então, o atacadista tem que o quê? Que buscar alternativas para financiar as suas vendas, né? Ele vai financiar as suas vendas, né? E aí, um dos produtos aí importantes é o vendor finanças, né? Então, olha aí, vocês entendendo com plenitude aí todo o conceito, né? Vem comigo aqui. Vamos fazer um exercício agora. Caixa Gran 2010, cargo de escriturário, né? Inclusive, eu te falo para vocês que essa banca Gran Rio adora vendor e comprar finance, né? A operação bancária de vendor finance é a prática que financiamento de vendas com base no princípio da. Então é o seguinte, olha o comando da questão. A operação bancária vendor finance, né? Então, vendor finance é objeto dos nossos estudos, ou seja, pensa numa empresa distribuidora atacadista, né? Ela vai financiar as suas vendas, né? Vai vender a prazo para o cliente, tá? O e claro que ela vai vender a prazo, o banco vai pagar à vista, vai financiar o cliente. Para que que é isso? Quer ter um reforço de caixa, né? OK, vamos lá. Ah, Obtenção de receitas que viabilizar, viabiliza vantagens para um cliente em uma transação comercial. Gente, vantagens para um cliente não. Né? Embora indiretamente, né, está financiando o cliente, mas não é o cliente, é o vendedor. B, troca ou negociação de títulos de curto prazo por recebíveis de longo prazo, né, sem custos para ambas as partes, né. Tá errado isso aqui não. Tá, não tem, tem nada a ver desconto de títulos. Aqui está aparecendo mais uma securitização de dívidas, né? Então está errado esse cara aqui, não tem nada a ver com isso aqui, né? C. Concentração do risco de crédito que fica por conta da empresa compradora, né? Gente, não é da empresa compradora, né? O risco de crédito aqui fica por conta é da empresa vendedora, né? Está errado. D. Seção de crédito que permite uma empresa vender seu produto a prazo tá? e receber à vista o pagamento do banco, exatamente isso, né? É claro, nessa operação do vendor finance, né? Então a empresa, ela vai vender a prazo, o cliente vai pagar a prazo, só que vai pagar o quê, ó? Para o banco, e o banco vai antecipar o valor dessa operação para a empresa. Então gabarito letra D. Vamos aqui para a letra E retenção de crédito lastreado por títulos públicos vinculados a transações comerciais, garantindo ao vendedor recebimento total de sua duplicata, né? Então tá errado isso aqui, não tem nada a ver esse cara aqui. O cara viajou, né? Retenção do crédito, ó, retenção do crédito, aí lastreado, ou seja, esse crédito tem uma garantia por títulos públicos vinculados às transações comerciais, né? Tem nada a ver com o vendor finança. É o gabarito letra D. Uma questão aparentemente fácil, mas se o aluno não tem aí o conhecimento, com certeza ele não acerta uma questão como essa. Letra D, de dado. Ótimo, né? Agora é o Compor Finance, né? Aqui é um pouco diferente. O mecanismo é o mesmo. Vendor vai financiar o quê? As vendas da empresa, da indústria, do atacadista. né E agora aqui, pessoal, ao contrário, né? vai financiar o quê? As compras, né? Vai financiar as compras, tá certo? Como assim vai financiar as compras, professor? Eu sou uma empresa atacadista, tá? Então eu preciso fazer, eu tenho que ter as melhores opções de compra, né? E claro, as melhores opções de compra é o pagamento à vista que você consegue uma negociação melhor, uma maior margem de barganha no preço, não é isso? Não, o preço, na qualidade, na quantidade dos produtos. Então, a minha empresa estou fazendo uma grande negociação com um fornecedor, OK? Com o fornecedor. O que, que acontece? Eu, o, o que acontece? O fornecedor só recebe a vista, né? E o preço, o desconto que ele está dando compensa pagar a vista. Então eu vou lá, eu compro a vista, só que eu não tenho capital para essa minha compra. Para minha compra, não tenho. Então, eu vou ao banco e faço uma comprova. Vou comprar, fazer as minhas compras. né Consequentemente, o que, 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 que a empresa, o que, que a indústria quer... O atacadista faz, vai no banco, tá faz a operação, paga à vista o seu fornecedor, ok? E paga prazo para o banco. Então essa é a ideia do Compor Finance, né? Ah, compensa? Compensa, porque às vezes aí tem, tem, tem estabelecimentos que quando a empresa. O a, a negociação é à vista, concede aí 10% de desconto, né, cara? Olha que coisa interessante, né? Até 10% de desconto, ele faz uma operação dessa aqui, para o banco é seguro, porque sabe que a empresa está comprando o produto e ela vai vender, então vai girar o dinheiro, né? vai, tá, vai se capitalizar, né? vai entrar o produto na empresa. Então, uma operação bastante aí. Interessante para o banco também, vai lá, faz um papagaiozinho, vou colocar assim, entre aspas, de 2%, 3%, e cara tem aí 10%, ou seja, grande operação financeira para a empresa. Né? É bastante semelhante ao vendor. Com a diferença que o convênio é firmado com a empresa compradora, por isso que é compró, né? Compró, compradora, né? Vendor, vendedora. Né? É uma operação de financiamento intermediada por uma instituição financeira, mediante convênio, em que uma empresa compra os produtos que necessita à vista, sendo financiado pela instituição financeira, né? Bacana. No caso do Compror, somente a empresa conveniada, a compradora, precisa ser cliente da instituição financeira. Os vendedores não necessitam deste requisito, né? O público alvo desta linha de crédito são empresas compradoras de matérias primas e bens, né? Então aí para vocês aí o comprou a finança, ok? Vamos lá, vamos lá, treino agora, exercício. BB Gran Rio, 2012. Atualmente, os bancos possuem diversos tipos de produtos para financiar relações comerciais, desde as realizadas por microempresas até as realizadas por grandes empresas, ok? Até aqui, ó, é o que é um texto ilustrativo, né? que pouco contribui com o entendimento do comando da questão. Qual o nome da operação realizada quando pequenas indústrias, ó, pequenas indústrias vende para grandes lojas comerciais e estas procuram os bancos para dilatar o prazo de pagamento, pagamento, mediante a retenção de juros, né? E aí, professor, questão maravilhosa, uma questão aí que ajuda os alunos aí a entender que tem que montar um esqueminho. Vem comigo aqui, vamos de novo, ó. Qual é o nome da operação realizada quando pequenas indústrias vendem para as grandes lojas comerciais? E estas? Então nós temos aqui, ó. Lojas comerciais. E estas, né? Procuram os bancos, né? Então vamos fazer um esqueminha aqui. Deixa eu arrumar aqui certinho aqui, né? Oh, professor. Capaz, olha, eu vou contar para vocês, ó. O que que aconteceu aqui, ó? Ó, o Beni, não corta esse vídeo não, viu, cara? Deixa esse negócio aí. Acontece o seguinte, né? Eu tenho, estou gravando, sempre gravo todos os dias de manhã. Isso aqui é um hábito que eu tenho, é um hábito que eu tenho já há alguns anos. Eu gravo todos os dias de manhã na minha casa, né? E meu apagador estava sujo, estava bastante sujo. E aí minha filhinha pegou, né? E lavou, no que lavou descolou, né? Mas vamos embora, faz parte, né? Então, estas lojas são as lojas comerciais, né? O que, que acontece aqui? Essas lojas comerciais, você tem aqui, ó, indústrias, né, ó? As indústrias, né? Aí fala que as indústrias venderam para as lojas comerciais e as lojas comerciais foram financiar. Então, as lojas comerciais estão fazendo o que em relação a tão que comprando? Aí, está comprando, não é isso, ó, ó, procuramos os bancos para dilatar o prazo de pagamento mediante a retenção dos juros, né? Ou seja, a indústria vai receber a vista e ele vai financiar. Qual que é o nome dessa, dessa negociação? É o compor, né? Comprou, comprou a finança, está aí, né? olha estas o que as lojas comerciais compra das pequenas indústrias né esse aqui está vendendo para lá e ele faz uma operação aí desse fluxo de caixa então qual que é o nome capital de giro não não é capital de giro capital de giro não é, é o que capital de giro é empréstimo tá certo não tem nada a ver com isso aqui isso aqui é um financiamento ó, ó para financiar ó, ó, olha, ó para financiar ok contrato de mútuo? não crédito rotativo não a tentativa é o quê? Um, tipo um cheque especial, né? Compor, sim. Vendor, não, né? Vendor seria se fosse a indústria que procurasse o banco, né? Tá certo? A indústria que está vendendo, não é? Então, gabarito, letra D de dado, uma questão aí bastante tranquila, tá? Uma questão aí que o aluno aí que estudou na LAC com certeza acertou. Gabarito correto, letra D de dado. Caixa CESP 2010, cargo de escriturário, né? As operações de hot money e vendor finance, né? E créditos rotativos constituem instrumentos típicos de atuação dos bancos comerciais no mercado monetário, né? Vem comigo aqui, ó. ó hot money, vendor finance, crédito rotativo são, que são produtos bancários. OK, tá certo. Agora, esses produtos bancários estão no mercado monetário, professor. Qual que é o mercado monetário? O mercado monetário é aquele que coloca dinheiro, que aumenta a quantidade de dinheiro em circulação. Quem atua no mercado monetário é um banco, só que não são os bancos comerciais. Quem atua no mercado monetário é o banco central. Professor, então está errado, está errada a questão. Vamos corrigir a questão. Sim, no mercado de quê? De crédito, não é isso? Crédito, produtos bancários, né? Gabarito está errado, porque não é para o mercado monetário. Ótimo, né? Pronto, terminamos aí uma aula de 15 minutos, uma aula curta, uma aula importante. né? Três exercícios aí nós treinamos, né? Com certeza, se você seguir essa tocada, aula a aula, eu faço questão, gente, de cada assunto do edital, uma aula específica, porque isso o aluno vai fixando, tá? Às vezes, numa aula, você aborda quatro, cinco assuntos, né? Passa um tempo você já esquece lembra um dois agora aula por aula é uma escadinha é um degrauzinho que você tem para a sua aprovação isso é o quê? é uma atitude atitude é uma pequena coisa que faz uma grande diferença exatamente isso é atitude né atitude que faz que dá uma grande diferença né love you né olha aí ó o cara colocou né, na mão uma tatuagem né Bacana, pessoal. Forte abraço. Até a próxima, se quiser. Fui, tchau. Olá, meus amigos, minhas amigas. Sou o professor Luiz Antônio Carvalho. Estou aqui para fazer um convite muito, muito especial para você que está estudando para o concurso do Banrisul 2019. Nós da Lá concursos temos um curso um curso top de linha, o melhor custo-benefício do mercado por apenas 10 parcelas de R$ 25. Reais. Um curso completo, ponto a ponto, nosso do edital. Nós não temos professores medianos aqui na Lac Concursos. É um curso que eu tenho certeza que vai fazer a diferença nos seus estudos. Então convido vocês a se matricular aqui na La Concursos, assistir o restante dessa videoaula. Essa videoaula é uma aula demonstrativa, é apenas aí 20%, 20, 30% do conteúdo da aula e claro, nós temos muito mais aulas, venha estudar, venha conhecer nosso personal coach, o estudo do regime de metas, ali você vai organizar o seu estudo para o Banrisul e eu tenho certeza que você será muito bem sucedido. Bacana? Então clique aqui embaixo. Clique aqui embaixo, faça a sua matrícula, tem aqui também é, o nosso WhatsApp, clique aqui embaixo, peça qualquer coisa aí, é, qualquer dúvida, qualquer esclarecimento que nossas meninas de atendimento, o nosso call center, irá te atender perfeitamente. Bacana, pessoal, espero vocês. Um forte abraço, tchau, tchau.